On behalf of the Inter American Commission on Human Rights, I wish to warmly welcome all of you to this hearing, which will focus on the human rights situation of Haitian migrants in the Americas. Um, the purpose of this hearing is to present to the Commission. Information on the serious human rights violations which are faced by Haitian migrants in countries of transit and destination in the Americas. Uh, there, there are a number of requesting petitioners for this hearing, and we wish to warmly welcome you. Connect Us Human Rights, Peace Mission, Sao Paulo. Scalabrini International Migration Network. Um, thank you all for requesting the hearing, and we look forward to the information you'll provide. Uh, I wish to also welcome my fellow commissioners, Second Vice President Rosa Maria Ortiz, who has responsibility as country rapporteur for Haiti, Commissioner Felipe Gonzalez, and former president of the commission. And the Executive Secretary Emilio Alvarez Icaso. Can I invite you to make your presentation? Thank you very much, Madam President. I um, will present in Spanish. Eh, bueno, muchas buenas tardes. My name is Camila Sano. Eu sou de Conectas Direitos Humanos, Conectas Direitos Humanos, uma ONG brasileira eh, que trabalha com direitos humanos e nos alegra muito ter recebido esta audiência para apresentar um tema que nos preocupa muito, eh, a Conectas, a Missão Paz e a Rede eh, de Migração eh, la a Rede Internacional de Migração Nescalabrini, eh, que estamos aqui juntos hoje para apresentar um pouco a dimensão delas violações de direitos humanos aos migrantes haitianos que estão migrando hasta América del Sur. Então, eu queria eh, pontuar que nesta audiência vamos tratar de la até o el Sur, que é um fenômeno um pouco novo e que todavía não ha recebido tanta atenção pero que o trabalho que estamos fazendo nos demonstre que é um tema que necessita de muita atenção, sobretudo da Comissão Interamericana de Derechos Humanos, porque entendemos que a Comissão, sí é es o espaço eh, mais importante que temos em nuestra região para tratar de temas de direitos humanos. E eh, o que vamos apresentar hoje é um intento de compartilhar algumas de nossas preocupações sobre que os migrantes haitianos estão eh, sofrendo quando estão em na ruta, nos países de trânsito e também no país de destino, e a maneira como estão sendo acolhidos. Então, eh, a apresentação aqui, estamos divididos em um primeiro momento, a ser uma apresentação da dimensão regional, e por isso, eh, explicar porque vemos que isso é um tema que não... Toca solo um país ou dois países, pelo que si região como um todo. E eh, falaremos do contexto que se dá à consolidação desta de ruta até a América do Sul, eh, a consolidação da ruta migratória irregular e também quais são as novas políticas migratórias para haitianos desde que a ruta se consolidou. Em um segundo momento, e esta minha companheira Gabriel apresentará eh, alguns padrões de violação la ruta. E a partir de várias declarações de, de migrantes haitianos com quem estivemos entrevistando e que nos contaram sobre a difícil. Um, Venida até Brasil, que é um dos de destinos principais. E eh, em terceiro momento, temos eh, também o eh, padre Leonir, que vai apresentar quais são os problemas e dificuldades em na corrida em país de destino, sabendo que o principal país de destino é eh, meu país, Brasil. E para todo, claro, vamos endereçar alguns pedidos à comissão e que nos gostaríamos muito trabalharmos juntos eh, para que estes pontos podemos colaborar e vê-la comissão apoiando eh, os migrantes haitianos que estão buscando eh, destino em los países de América del Sur. Bom, bueno, eh, sabemos que o tema de imigração e Haiti é algo que já, que já ya... Passamos há muito tempo, mas queríamos chamar audiência, a atenção para um tema específico da migração até o sul, América do eh, Sul. E isso começou, eh, sobretudo com o terremoto de 2010. Então, depois do terremoto, se, se verificou um impacto regional muito intenso no desplazamento de haitianos. E como já mencionei antes, Brasil é o país que está sendo buscado como seu principal destino. É eh, só para dar alguns números de dimensão desta de nova ruta migratória que está se consolidando. Há eh, estimativas, porque, claro, não há números oficiais concretos, mas as estimativas são de que eh, desde 2010 até hoje, alrededor de 20 mil haitianos eh, vivem em Brasil, ou foram a Brasil, sendo que. Mais da metade entraram de, de uma maneira irregular e eh, continuam chegando ao país de, por meio de rotas irregulares. Eh, os números são de mais ou menos eh, 50 haitianos por dia que chegam sem os papéis a Brasil. E chegam sem papéis e por isso chegam pela rota irregular e todo o que já conhecemos que lamentavelmente passa com os migrantes que utilizam essas vias irregulares. Eh, então, o que se está observando é es uma consolidação da Ruta Migratória Irregular que toca alguns dos países da região de, reg de uma maneira mais intensa, que são República Dominicana, Panamá, Equador, Peru, Bolívia e Brasil como el destino final, não como trânsito, mas un um país onde as pessoas estão buscando eh, seu destino. E... Eh, eu queria agora chamar a atenção para eh, cambios em políticas migratórias específicas haitianos que foram adotadas depois do terremoto e depois que a la, la ruta migratória passou a se consolidar e intensificar. E queria chamar a atenção para dois países específicos, que são es Brasil e Peru, e eh, vou explicar por quê, mas. Pero... Eh, nesta tabela cá apresentamos eh, um análise que fizemos em Conecta sobre os países da região e quais cambiaram sua política migratória eh, depois que a a ruta eh, quando aquele fluxo de imigrantes haitianos se intensificou eh, até a América do Sul. Então, se si vemos na tabela, há países que não mudaram, por exemplo, como a Argentina ou o Chile, que não mudaram sua su política e seguem, sim, exigir eh, visas haitianos para entrar no en país, mas há países que se sí mudaram. E aqui gostaria de chamar a atenção a dois países. Go back. Thank you. Uh, a Brasília e o Peru. Eh, en el caso de Brasil, queria apresentar solo muito brevemente que eh, Brasil adotou em en enero de 2012 uma política nueva destinada a los haitianos migrantes. E é uma política que se chama humanitária porque sim sí tem el propósito humanitario de acoger los, los haitianos e receber os haitianos. Eh, entendendo, e assim o governo brasileiro já anunciou várias vezes publicamente, que compreende que a migração haitiana tem motivações específicas por razões humanitárias, que não é uma migração eh, somente econômica, e que sim, é um tema que as pessoas vêm por extrema pobreza e por a gravidade da situação depois do terremoto. Então, o governo brasileiro, o Estado brasileiro reconoce a situação de ex extrema vulnerabilidade de, de los haitianos migrantes e criou uma política nova, que é a criação em en, janeiro en de 2012 da de chamada visa humanitária, que é um tipo de visa que exige eh, requisitos mais eh, fáceis para as pessoas apresentarem e aí sacar a visa. E eh, a outra política que o Brasil criou foi: que os migrantes haitianos sigam chegando sem os papéis por las rutas irregulares, eles ainda têm a possibilidade de regularizar a sua situação. E isso se dá por um proced procedimento que, que seria por meio do pedido de refúgio. Pero de acordo com a interpretação da lei brasileira de refúgio, os haitianos não se. Se aplicam a, a, a los requisitos mínimos, então se é negado o pedido de refúgio, mas depois disso, eh, as autoridades migratórias concedem a permanência, a residência permanente a los migrantes. Então, é uma maneira de criar um canal oficial e seguro para os haitianos buscarem eh, a migração em Brasil por meio da criação da visa, ou se si seguem vindo sem a visa, uma vez que chegam ao país, ter sua su situação regularizada, eh, a um que tenha um propósito humanitário muito positivo, todavia seguem alguns temas que ainda que ser resolvidos eh, para que esta política seja suficiente e aí se sí mereça o nome de humanitária. Um dos pontos que creio que é o mais importante como eu mencionei antes que a cada dia, cerca de 50 pessoas chegam sem a visão humanitária, o que nos mostra que há algum problema de implementação desta política de visão humanitária. É necessário explicar por que. Já que há a opção segura e oficial e regular de migrar a Brasil, as pessoas seguem utilizando as vias irregulares. Então, esse é es um ponto. E o outro ponto, por exemplo, que trabalhamos no passado era que, quando criada, a visa tinha um limite de 100 visas por mês. E isso só depois de mais de um ano que se terminou a cota numérica. De visa e também a exclusividade da Embarrada Brasileira em Porto Príncipe de dar a visa. Então, desde abril de 2013, eh não há mais limite numérico de las visas humanitárias e los migrantes haitianos lo pueden sacar também por exemplo na embajada brasileira em república dominicana en perú ecuador outro país que queira eh, pero mesmo assim mesmo sin las restricciones formales eh, la gente sigue veniendo ou indo a brasil sin eh, sin tener estas visas y esto nos muestra eh, la necesidad de fortalecer este sistema e... E criar de facto uma via segura para a migração. Eh, um outro tema que nos preocupa é es este procedimento de solicitar refúgio, uma vez que chega assim a visa, solicitar refúgio para ir ter a residência permanente. Porque durante este processo há uma inversão da lógica do refúgio, porque o governo eh, brasileiro eh, definiu que. El, que la, os haitianos não são considerados refugiados e de uma maneira automática, o que traz muitos problemas com a ideia de que cada uno que pide refugio tem o direito de ter seu pedido analisado individualmente e eh, aí passando a um outro a um outro câmbio de política migratória para haitianos depois que a migração se consolidou é eh, o caso de peru que antes de janeiro de 2012 não pedia visas a haitianos para entrar no en país, mas depois de janeiro de 2012 passou a pedir a visa e eh, aí como vamos eh, escutar de, de las que, das preocupações que e das Bueno, de declarações que os migrantes haitianos nos contaram, que uma vez que há que ter a visa e chegam em Peru sem a visa, eles se colocam em uma posição de muita vulnerabilidade, porque estão em uma situação irregular no país e cruzar o Peru é necessário para chegar ao destino que muitos estão buscando, que é o Brasil. Excellent. Excellent. Bom, bueno, então, para concluir o eh, contexto inicial, é só dizer que bueno, a Organização Internacional de Migração (OIM) está conduzindo um estudo sobre esta ruta migratória hacia américa do Sul e apresentou já conclusões preliminares. E aqui, na pantena, pantalla temos ten, uma eh, parte do comunicado de prensa de OIM que disse que o estudo confirma igualmente a existência de redes de tráfico de migrantes estabelecidas que recebem a quienes chegam a Quito a bordo de voos que partiram de Panamá estas se ocupam de proporcionarles alimentos básicos refúgio documentos de viagem falsos e serviços de transporte você já é muito claro por parte da OIM eh, a conclusão de que se sí há uma redes de tráfico de migrantes para os haitianos. E, como vamos a escuchar en unos minutos, eh, os patrones de violaciones mais relatados por los migrantes haitianos com quem tenemos eh, contactos es la red de tráfico de migrantes, los abusos de las fuerzas policiales, eh e seguridad estatales, detenciones arbitrarias y la precariedad en la corrida en el país de destino, que en este caso estamos seguindo por ser eh, Brasil, por Conectas está basada en Brasil. Eu sei que normalmente deixamos os pedidos para o final, mas queria pontuá-los agora, porque já junto com os pedidos vamos apresentar quais são nossos três objetivos em solicitar a audiência aqui. E depois passamos para minhas companheiros que vão um pouco trazer a informação do terreno mesmo, de que dizem os migrantes haitianos. Bueno, nosso primeiro objetivo com o pedido da audiência era eh, que, por la dimensão regional que tem la situação de la migração haitiana até América del Sur, eh, la Comisión Interamericana de Derechos Humanos documente e monitore las violaciones sufridas en la ruta migratoria irregular. Isso, sim, porque creemos que a Comissão é esse espaço privilegiado dedicado a direitos humanos e que tem a mirada regional e que pode aportar muito nesse sentido. Por isso, nosso primeiro pedido é que a Comissão realice um estudo para compreender os aspectos desta nova ruta migratória e as violações que são mais verificadas. O segundo pedido é es que la comisión solicite informaciones a los estados relativas a medidas para combatir as violaciones sofridas por los migrantes haitianos en la ruta. Eh, Nosso segundo objetivo ao pedir a audiência era garantizar o direito a migrar de uma maneira segura e respeitando os direitos humanos. E para isso temos eh, seis pedidos. Um é es que la comissão inste os Estados a garantir a vida e a integridade pessoal dos migrantes, incluindo a formação de uma rede de proteção como eh, está sendo planteada para a situação em México, por exemplo. E eh, isso poderia involucrar centros de atenção aos migrantes, apoio a organizações da sociedade civil que estão se ocupando do tema, e também campanhas. Eh, o outro pedido que temos é que a comissão inste os estados da ruta que investiguem os abusos. Incluso o possível vínculo de agentes estatais em abusos. O eh, outro pedido que hacemos acá, respeitosamente à Comissão, es é que inste os Estados que realizem campanhas de informação sobre os riscos à migração irregular e que as campanhas também incluem informação precisa sobre como migrar de uma maneira regular e segura, incluindo a possibilidade de usar a visa humanitária que o Brasil oferece. Eh, um outro pedido é es que a Comissão eh, solicite a Brasil e ao a, Estado de Haiti aclarações sobre a implementação da política de visa humanitária, sobretudo pensando porque, se há a opção de la visa humanitária, os migrantes não estão usando eh, lá. Eh, também pedimos que a Comissão inste a Brasil que informe se está sendo consideradas alternativas que substituam o procedimento improvisado criado para atender os haitianos que chegam sem a visa, para que não tenham que utilizar o procedimento de refúgio, já que o refúgio vai ser negado automaticamente. E o último pedido para este objetivo 2, de garantizar o direito a migrar, é instar o Brasil a melhorar as condições de albergue na cidade brasileira, que é onde os haitianos estão chegando, sem sin, eh, sin os papéis, pela ruta irregular, e que Gabriele vai apresentar. E nosso último objetivo é, de verdade, utilizar a audiência como um espaço para iniciar debates e uma articulação regional eh, a partir da comissão sobre o tema. Por isso, queremos que la a comissão inste os estados a coordenar suas políticas migratórias hasta os migra eh, nacionales da Haiti, para, com o fim de assegurar os direitos humanos desses migrantes. E, para o próximo período de sessão, pedimos que a comissão um uma na audiência que não seja regional, mas que se sí tenha a presença eh, de los estados que estão mais intensamente involucrados em la ruta irregular, para que se sí apresentem neste caso eh, suas políticas e o que estão fazendo para combater as violações. E por fim, uma medida que a nós nos parece que seria importante para eh, chamar la a atenção à gravidade da situação é es que a comissão emita um comunicado de prensa. Então, muitas graças por atenção e hora queria Passar la a Gabriele. Hi, my name is Gabrielle Eplan, and I'm a uh, part of the an NYU School of Law Global Justice Clinic. This past summer, I worked with Connectus and conducted research on Haitian migration to Brazil. The majority of my research consisted of more than 25 hours of interviews with Haitian migrants. As a Canadian of Haitian descent, I was able to interview people directly in Haitian Creole, both in Sao Paulo and in Brasileia, which is a small border town where most of the Haitians um, are entering without documentation, which is near the border of Bolivia and Peru. I want to share with you all some of the most common experiences I heard regarding these people's journeys that demonstrate the severity and frequency of human rights violations that Haitians are experiencing. The stories of people's experiences speak louder than I ever could, so that is primarily what I will share today. And I will focus on the accounts of human rights violations occurring along the route from Haiti to the border town of Brasileia. For the vast majority of the Haitian immigrants I interviewed, their exploitation began before they left Haiti. After hearing Camila explain Brazil's humanitarian visa policy, it might seem nonsensical to hear that many Haitians pay racketeers up to from three to five thousand US dollars to travel without documentation to Brazil when they could get a low cost visa and travel using an official channel created by the Brazilian government. Unfortunately, a number of people I spoke to did not know about the visa or had been misinformed of eligibility requirements for the visa furthermore many of the migrants i spoke with had attempted to go to the brazilian embassy in port au prince but racketeers had taken over the entrance to the building and told them that they would still have to pay two to three thousand dollars in order to get a visa. while there are numerous barriers to obtaining a visa and everyone i spoke with chose to embark upon this trip voluntarily numerous people echoed one woman's grief-filled sentiments if i knew the journey was going to be like this i would not have come. One woman I met in Brasileia had recently become a widow and had left her two children with family in Haiti to try to find a way to support them. Her story highlights the dangers that these migrants are exposed to by the racketeers that transport people to Brazil. Here is part of what she shared with me They put us in this really bad old car and took us through the brush. The car caught on fire. There were four of us women, one of them was burned. After that, they made us spend the night sleeping on the ground. The journey took a week. They made us go through two rivers, and then they put us on the bottom of a bus, all the way on the bottom where you would put the suitcases. Then we got into an accident, and we missed our flight. We then stayed at one of the racketeers' houses, but then they cut the water, so we didn't have water to drink or to shower. The states involved here have an obligation to protect people from the actions of these racketeers. But in direct contradiction to this obligation, many interview participants told me that state authorities have directly extorted them as well. In almost every story I heard, one constant was the recounting of police stopping them multiple times, arresting them, and demanding money in exchange for their release. The American Convention of Human Rights states in Article 5 that every person has a right to humane treatment, the right to have his physical, mental, and moral integrity respected. I will share two stories that highlight the abuse and inhumane treatment inflicted upon these migrants by law enforcement. One man told me, I was arrested three times. All the money I had, it's all gone. I called people in Haiti to send money so that I could finish my trip. The police mistreated us a lot. They arrested me one morning and they made me spend the day in the station. They let me go at 6 p.m. No food, no water, that whole day, and they took all of my money. And then other police arrested me again shortly after. They took my fingerprints 3 times. I asked them, "Why don't you give me a stamp on my passport so I can continue my journey?" They said no. Then the third time police arrested us, they took us they took me back to the last country we were in. There the officials saw we were legal and let us go. As this story illustrates, law enforcement officials are arbitrarily detaining Haitian migrants and extorting them with no apparent legal basis. The arbitrary nature of these arrests violates Article 7 of the American Convention. Other Haitians told me about the police searching through their suitcases and taking anything they saw of value, a violation of Article 21, which outlines the right to personal property. Another woman who had arrived in Brazil only a few days before I met told me the police stripped the men naked and made them open their buttocks to make sure they weren't hiding money anywhere. I just cried. The level of trauma and exploitation these people are being exposed to is outrageous and violates, among others, Article 5 of the American Convention, which outlines that all persons deprived of their liberty shall be treated with respect for the inherent dignity of the human person. I think it's fitting to conclude by discussing the conditions and the destination for many Haitian migrants, Brazil. When I traveled to Brasileia and interviewed people there, I learned that their nightmares weren't over once they arrived. One man told me that when he arrived at the shelter, he broke down and cried. He said, I had heard and had prepared myself for the hard things that I was going to go through on my way to Brazil, but I had no idea it would be like this when I got here. Now, I won't discuss too many details because you have them in your documents, and, but the pictures above speak for themselves. Honestly, it reminded me of the IDP camps in Haiti after the earthquake. When we spoke to people at the nearby hospital, you can see here the sewage leaks on the, in the second photo. When we spoke to people at the nearby hospital, they informed us that 90% of the Haitians they attended to had diarrhea. In terms of the living space, as you can see in the picture above, there's no separation between men and women. One woman told me that she has to change lying down under her sheets because her clothes will get dirty if she goes to the bathroom, and there's no privacy. While the shelter was built for 200 people, there were over 800 people there when we arrived. Most told me that they wanted to leave the shelter as soon as possible, but because so much of their money had been taken by police and racketeers in other countries, they had no funds to continue their journey and had to wait for people in Haiti to send them more money. I had been worried that some might not want to speak to me about the situation due to the serious nature of it, but I was inundated with people who wanted to share their stories. I soon learned why. The shelter had only two employees full time, and neither of them spoke French or Creole. I was told I was the first person to come and interview them who the vast majority of them could communicate with, and that prior to this, only the people who spoke Spanish had their voices heard. Many of those who spoke Spanish had lived in the Dominican Republic for many years before traveling to South America. Now, the Dominican Republic's recent constitutional court ruling will increase the vulnerability of these people, of the people of Haitian descent, dramatically through statelessness, leaving them to look for alternative countries that will accept them and likely increasing the number of Haitians starting this precarious journey. When I spoke with the Haitians in Brasileia, many told me, We've already spoken out about what's happening in our journeys here. We've told journalists, we've told government leaders, but every day we hear that our brothers and sisters who come after us are going through the same things. We hope that it will be different with you, that something might change. I hope that speaking in front of you today will play a part in honoring the prayers and the hopes of these people. Thank you. Agradezco la poder brevemente Las, los aspectos que consideramos importantes desde la red internacional eh, Scalabrini para migración. Eh, voy a partir con una premisa metodológica y después voy a presentar cuatro temas muy rápidamente y cuatro propuestas que creemos desde nuestra red, también en conjunto con lo que presentó Conectas, Uh, vemos sobre la situación de la migración haitiana en América Latina. Uh, yo soy el director ejecutivo de una red internacional. Uh, somos más de 270 organizaciones que trabajamos uh, en, en el tema de migración en, en cinco áreas, en uh, investigaciones, training, programs, servicios, advocacy, en, en sostenibilidad. Y en el caso concreto de la del tema que vamos a presentar, la premisa metodológica es que las consideraciones que voy a presentar parten del testimonio de los migrantes que recibimos en nuestros centros. Eh, muchas veces eh, también está la gran discusión, por ejemplo, los datos censales o son los datos de la policía los que eh, científicamente eh, lo, las, los ingresos y salidas de un país, cual, cuáles son los científicamente datos duros para para poder eh, hacer determinadas afirmaciones sobre un fenómeno migratorio. Eh, las consideraciones que voy a presentar se basan en un dato muy concreto. Aproximadamente son 30.000 migrantes haitianos en Brasil, de los cuales más de un tercio fueron, recibieron determinados servicios en los centros escalabrinianos. El doctor Pablo Sergio de Almeida, en una reunión en Brasilia, hace. Eh, unos seis meses, hablaba que es. en el 2012, cuando hubo el gran boom de la migración en Manaus haitiana, si no estuvieran los escalabrinianos, hubiera sido una calamidad pública. Ni el gobierno federal, ni el gobierno estadual, ni el gobierno municipal tenía la estructura para recibir 1.200, 2.000 migrantes en una semana. Entonces, eh, la, la premisa metodológica es que, Vamos a partir de los datos, por ejemplo, en Manaus recibimos 6.437 migrantes haitianos desde el 2012, 2.258 en San Paulo, 939 en Cuiabá, 480 en Curitiba, sumando más de 10.000 y, y 100, sin contar los centros de Río de Janeiro, Porto Alegre, Buenos Aires, Santiago y otras. Entonces, la premisa metodológica es eh, las afirmaciones muy rápidas que voy a presentar se basan eh, by evidence de lo que los migrantes nos eh, testimonian a cada día llegando a los centros donde los recibimos. Y los, tres, los cuatro elementos que quería mencionar, el primero es el marco jurídico. ya se mencionó anteriormente, eh, Brasil eh, estableció un visto humanitario. Y eh, como hay un dicho en América Latina, hecha la ley hecha la trampa, eh, en la embajada de Haití, considerando que la fila es muy larga y que en San Paulo cuando llegan los trámites son muy demorados, los coyotes ya encontraron la forma de hacerlos pasar por brasileña mucho más rápidamente con un costo de 4 mil dólares o incluso más. Entonces ahí se genera si el visto humanitario es un marco jurídico que, que dio una solución, por otro lado eh, en, en algunos casos la sociedad incivil es mucho más rápida que la sociedad civil <laughs> y ahí ya eh, viendo las dificultades de tiempo y de procesar los vistos ya se generó un business un, un una, entonces, el primer aspecto es la, defi la dificultad en la documentación, los tiempos, los procedimientos generan eh, ese grupo de, que se aprovecha de esa situación de, de migrantes que están desesperados para usar el visto humanitario, pero no logran, entonces pasan en forma irregular. Eso genera, el segundo punto entonces, un proceso de coyotaje y una ruta migratoria irregular que, como se mencionó, parte de Haití. Pasando por República Dominicana, Panamá, Ecuador, algunos cruzan Perú, Bolivia, ingresan por Brasileña. Las rutas, ahí se generan diferentes rutas. Y eso también nos comentan los migrantes haitianos que recibimos. Algunos pasan por Perú, otros vienen directamente o por Bolivia. Y, y, y el tercer elemento, dentro de esas rutas hay, hay varios varios elementos que comprueban violaciones de derechos humanos. En esos cruces, eh, los coyotes o incluso en algunos casos ellos mismos nos comentan que la policía nos cobran propinas o hay casos también, eh, creo que hay un video posterior también, ah, no va a funcionar, iban a presentar un video donde hay casos, por ejemplo, de mujeres que le exigen que se quiten toda la ropa y... Eh, es decir, hay, hay, hay situaciones muy… Eh, de violaciones de derechos humanos eh, muy complicadas. Eh, los relatos que ellos eh, presentan en nuestros centros de, de que tienen que pagar los coyotes y, y, en, y en algunos casos que están involucrados también, eh, en algunos casos la policía, son constantes y eso lleva entonces nos lleva al cuarto punto que es la protección de los derechos a pesar de, de ofrecer un marco que es el famoso visto humanitario por ejemplo en brasil eh, perú exige ahora el visto entonces hay, hay elementos que los procedimientos mismos de la, del, del visto humanitario o los procedimientos utilizados en formas distintas en los, en el corredor migratorio hacen con que eh, la protección de los derechos de esos migrantes se vea uh, lesada, como se habló anteriormente, refiriéndose también al tema de los, de los refugiados. En otras palabras, hay un marco jurídico, pero no hay, un, no hay elementos de protección concretos para los que sufren violaciones de derechos humanos. Y ahí es donde interviene la sociedad civil con determinadas estrategias, como se mencionó anteriormente, y, y concretamente los escalabrinianos en esa red de casas del migrante y centros de acogida que tenemos en todo el continente americano, estamos focalizados en tres programas muy concretos. El primero es Relief, la persona llega y no tiene, no tiene casa, no tiene comida, no tiene documentos, no tiene... Entonces hay un primer programa de relief en San Paulo, Curitiba, Manaus. El segundo es la inserción laboral. Desde Manaus, por ejemplo, uno de los sacerdotes que está ahí, su padre es un empresario y creó un grupo de empresarios que empezaron a, a, a buscar insertar a esos migrantes haitianos en el mercado laboral. Entonces hay un, un programa de inserción laboral y de ahí nace entonces el gran problema de proteger a los que protegen, porque ahí se genera un fenómeno muy extraño que se puede decir, entonces los escalabrinianos están promoviendo la migración haitiana en Brasil. Los escalabrinianos están protegiendo, están recibiendo, están haciendo algo de sustituir elementos que no están presentes de parte de, de otros de otras instituciones del Estado, la sociedad civil, y lo hacemos por cuestiones humanitarias. Como Brasil definió el marco jurídico humanitario, nosotros actuamos en la protección por cuestiones simplemente humanitarias. Ahora, ahí se genera un poco la percepción de que eh, podríamos estar promoviendo la, la migración haitiana, y no es así. Y el tercero es, a largo plazo, es... El concepto de education, de educación en el sentido de cambiar las percepciones y eh, establecer eh, estrategias de colaboración para la protección efectiva de los migrantes. Y de ahí entonces vienen los cuatro, los cuatro P, que son cuatro propuestas muy concretas que vemos como posible colaboración también con la Comisión y con los estados y sociedad civil. El primera, la primera P es la prevención. Yo creo que aquí hay un espacio de coordinación entre el Gobierno de Haití, los países receptores y los países de tránsito, buscando garantizar el respeto de los derechos humanos de los migrantes haitianos. La segunda P es la protección. Como mencionaba anteriormente, nosotros como red o otras entidades buscamos proteger pero no es suficiente lo que estamos haciendo, es una responsabilidad de todos la protección. Y, y en ese sentido, eh, creemos que, además de la protección, en algunos casos muy concretos también, está la tercera P, que es el tema de la persecución de los traficantes, coyotes y los que están involucrados. En ese, en ese tráfico. Y finalmente, para que las tres P's anteriores funcionen, la prevención, la protección y la persecución de los traficantes, es la partnership entre los poderes del Estado, ejecutivo, legislativo y judicial, por un lado, la, la partnership entre los Estados y finalmente entre los Estados y la sociedad civil. Yo creo que con esos cuatro, esas cuatro columnas, se podría construir un edificio de reconocimiento, protección y promoción de los derechos humanos de los migrantes, incluyendo los migrantes haitianos. Y estamos disponibles a apoyar en esas cuatro columnas. Muchas gracias. Muchas gracias. Bueno, gracias por la atención y estamos a disposición para dudas o seguir con el diálogo. Thank you very much, um For the excellent information you have provided us. Um, the Commission has been deeply concerned, particularly post the earthquake, with the situation of Haitian migrants. Um, and a lot of our attention has been on the movement north, and this is very important information on the movement south. Um, just to, to remind everyone that this is actually a regional hearing, um, which is concerned with um, the situation of Haitian migrants as they move through and go to a number of countries in the Americas. Uh, I wanted to first um, offer the opportunity for comments to the thematic rapporteur with responsibility for migrants, uh, Commissioner Felipe Gonzalez. Gracias, Presidenta. Bueno, le agradezco a las peticionarias y al peticionario por la interesante información que han aportado y el análisis que han hecho, así como la documentación que nos han entregado. Y como decía la, la Presidenta eh, de esta audiencia, la Comisionada Robinson, este. La idea es analizar fundamentalmente las cuestiones de carácter regional envuelto, cómo se da este fenómeno de migración, en este caso que tiene características distintas al, al común en, en los estados de la OEA y en, y en América Latina y el Caribe. Y sin prejuicio de eso, se puede en otro momento, si es necesario, hacer audiencias sobre países respectivos en las cuales estarán los estados respectivos también representados. Pero mirando el asunto de manera más global... Yo, eh, por una parte, desde luego, me hago cargo de las eh, propuestas que ustedes han, han planteado y vamos a considerarlas en la Relatoría y en la Comisión para ver de qué manera podemos darle un mayor seguimiento a esta situación. Quería preguntarles, eh, por una parte, qué tipo de monitoreo sobre las condiciones de los migrantes existe en esta ruta. Yo entiendo que ustedes mismos han hecho un esfuerzo al respecto, por supuesto, pero eh, preguntarles si hay una forma de monitoreo más o menos regular que se está haciendo desde la sociedad civil eh, o algo por el estilo. Y también quería preguntarles sobre eh, centros de migrantes eh, en los países de tránsito que estén albergando a nacionales haitianos. Aquí se señaló la situación en Brasil, pero quería preguntarles también cómo se va dando eso en la ruta ya sea a través de los jalaurinianos o de o de otras instituciones y lo último que quería preguntarles este si ustedes tienen una estimación de qué porcentaje de personas de Haití llega por la ruta terrestre, que hace toda esta ruta terrestre y qué porcentaje por vía aérea, por una visa humanitaria, asumiendo que sea si por visa humanitaria llegan por vía aérea, no lo sé. Gracias, Vice muchas gracias eh, muchísimas gracias también por traernos el tema, eh, por traernos la información y las, eh, y las recomendaciones para la comisión. Como relatora de País de Origen Haití, me gustaría saber eh, de qué manera las autoridades haitianas eh, participan en brindar la documentación. Eh, a, las, a los potenciales migrantes si ustedes ven que es una es un problema la falta de documentación como ciudadanos haitianos eh, es, me gustaría saber si eso son personas indocumentadas o eh, o tienen documentación eh, también si <coughs> si hay una participación activa en el proceso migratorio para ayudar a garantizar un proceso eh, más protegido, una migración en mejores condiciones. Eh, me gustaría identificar eh, cuáles son los pasos previos antes de que salgan de Haití. Eh, en, en la consecución de la visa humanitaria, ante la Embajada Brasilera, eh, ustedes mencionaban que eh, ahí mismo estaban los enfrente, en la vereda, en la calle, eh, los, los traficantes. Entonces, eh, sería muy fácil si un Estado quiere perseguir a los traficantes, sabe dónde están, ¿verdad? O cómo hacer eh, la ruta para identificar cómo ocurren estas. Estas graves violaciones de derechos. Eh, y, ¿Y cuáles serían las instituciones más involucradas en Haití para acompañar este, tanto de, del Estado como de la sociedad civil, para asegurar.? Porque estamos hablando de que hay otros estados involucrados, ustedes dicen que deberíamos hablar con estados de tránsito y de recepción, pero también el estado de origen y principalmente, ¿verdad? Entonces, si nos pudieran informar un poquito más de lo que ocurre eh, antes del inicio y, y la, las recomendaciones que tienen en ese campo. Gracias. Thank you very much, Ortiz. Um, I wanted to follow up or just reiterate two questions. Um, One was about a very simple one, about the routes, um, and whether it was sea or air or land and and how people are moving and whether there are risks attendant with the modes of transportation. Um, and then also Commissioner Ortiz raised a question about documents and whether Haitians without documents are also moving, um without Documents which would establish um, national documents and whether that presents problems or challenges, as well. Um, can I give you a few minutes to to respond? Oh, sure. Tengo una consulta más. Esta importante información que ustedes tienen, ¿de a qué manera los medios de comunicación en Haití eh, informan a la población sobre los peligros en esta ruta? Gracias. Muito bueno, muitas graças por las perguntas. Esperamos poder trazer aportes necessários à a, a clarificação. Eh... Bom, bueno, a pergunta do comissionado Felipe Gonçalves sobre que tipo de monitorio já existem por parte da sociedade civil. Há alguns intentos, sim, sí, mas ainda eh, não há um monitorio que, que cubra toda a ruta migratória. E é es por essa razão que pedimos que ela comissão esse tipo de estudo para verificar mesmo sobre a direção... Mais completa de todos os âmbitos. O que nós temos desde Brasil, em Conectas, eles a situação em Bras, Brasileia, porque estivemos aí em princípios de agosto, mas faz muita falta a documentação mesmo. Por parte da sociedade civil, sim, sí, porque também é nosso trabalho, sistematizar organizar a informação pero también de los órganos responsables en cada uno um de los países de origen de ruta y de acogida que, que toman parte de la agenda de derechos humanos. entonces de las defensorías del pueblo los eh, ministerios o secretarías de derechos humanos debían se ocupar más nosotros preparando para la audiencia eh, buscamos la información junto a los aos órgãos dos estados que tratam de direitos humanos e não havia esta informação nos outros países disponível e eh, isso nos preocupa muito eh, sobre o porcentagem eh, de quem vem e qual é a rota talvez já respondendo à pergunta da comissionada um, Robinson eh, a la rota la que é mais utilizada em pécia em Haiti e aí seguem por bus à República Dominicana e da República Dominicana de avião para Panamá, cidade de Panamá, e avião depois a Quito, Equador. E, e, uma vez que estão no Equador, passam por bus ou por carros particulares, ou minibus, eh, fazendo por terra, eh, cruzam Peru, às vezes desde Peru já entra em Brasil, ou cruzam eh, a fronteira com Bolívia, e de Bolívia chegam na Brasil. E a fronteira com com o estado de Acre, em Brasil, tem na documentação o mapa, o eh, estado de Acre é quase como uma dupla fronteira, tanto com o Peru quanto com Bolívia. Por isso, a cidade brasileira está servindo como a porta de chegada a, a los haitianos que chegam sem eh, a ruta. Respondendo à pergunta do comissionado Gonzalez sobre por, os porcentagens, eh, lo que nós temos, porque utilizamos la ley de acceso a lei de acesso à informação pública em Brasil, foi solicitar o número de visas humanitárias concedidas por pelo Estado e la residência permanente via solicitação de refúgio, porque se pediram via refúgio porque chegaram sem la visa. Eh, a informação que temos desde janeiro de 2012 até junho eh, ou oh, perdão julho de 2013, eh, nós antes da audiência também tentamos atualizar os números, mas ainda não recebemos a informação dos órgãos do Estado de Brasil, mas usando este período de janeiro de 2012 até junho de 2013, o eh, governo do Brasil eh, eh, otorgou 3.329 visas humanitárias sendo 3071 em la Embajada em Porto Príncipe e 258 em las outras representações diplomáticas então, em total 3329. E as residências permanentes eh, permanente por meio de refúgio foram 5728 eh, são concedidas pela SENIG. Então, esses são os números oficiais que temos, por isso queria compartilhar. Mas os números não oficiais, mas de estimativas, que a cada dia chegam 50 pessoas sem a visa. E isso seria 1.400 por mês, mais ou menos. E a visa não está alcançando o eh, total de pessoas que estão buscando eh, migrar a Brasil. É eh, sobre como as autoridades participam com a documentação e que documentação é necessária. Eh, um dos temas que esteem, temos escutado de pessoas desde Haiti é que o governo está tardando o procedimento de dar o passaporte, emitir o passaporte, e sem o passaporte não se pode pedir a visa. Então, esse é um tema específico, mas, além disso, há uma falta de clareza sobre quais são os requisitos para sacar a visa. Por exemplo, quando foi criado, era só necessário apresentar um passaporte válido, eh, um antecedente de criminal e um comprovante de residência em Haiti. Eh, usando a lei de acesso à informação, nós pedimos quais eram os requisitos. E aí outras coisas surgiram. Por exemplo, que o, governo, eh, o Estado de Brasil está pedindo o currículo VITAI, eh, um atestado dizendo qual é a sua formação acadêmica. E aí nos queda a dúvida: por que estão pedindo isto para uma migração que tem como motivo humanitário? Eh, um. Sobre a pergunta da comissionada Rosa Maria Ortiz sobre que as autoridades podem fazer, se si es investigar essas redes de tráfico que de todo que escuchamos é es muito visível e presente em eh, Haiti. E a outra coisa também um, é prover mais informação eh, sobre os... As iniciativas que estão sendo organizadas junto a, a estados de la ruta. Sabemos, por exemplo, que o Conselho eh, Nacional de imigração de Brasil eh, participou de uma reunião em Porto Príncipe com autoridades haitianas. Ou mesmo a OIM apresentou seus eh, resultados preliminares em Porto Príncipe junto com autoridades haitianas. Mas há poucas informações sobre isso. Nós tentamos eh, organizar a informação, está na documentação, mas. Pouquíssimo, então mais transparência e divulgação sobre os esforços eh, regionais que já passaram, bueno, não estão sendo suficientes, mas que já se ocorreram, mas faz muita falta mais informação sobre isso os meios, quando nós pedimos mais informação do governo de Brasil, porque eh, a visão não está sendo difundida e eh, disseminada, eh, nos disseram que estão utilizando as rádios comunitárias, porque a internet também não é o meio mais eficiente para, para divulgar a existência da visão humanitária. Mas eh, haveria que averiguar isto, porque a gente, muitos que entrevistamos nos dizem que não sabiam, De, de la existencia o no sabían de cuáles son los requisitos para pedir la visa o si hay costos, si no hay y cómo, y cómo hacerlo. Entonces, yo creo que traté, no sé, tal vez Padre Leonis si quiere hablarse de la protección. Sí, um, de las tres preguntas del comisionado Felipe González, la primera sobre el monitoreo, como mencionaba anteriormente. Eh, ese incremento eh, de la migración haitiana se dio principalmente después del terremoto y con el tema de la visa humanitaria del 2012. Y eh, estamos todavía en el proceso de relief, digamos, de atención, de intentar la protección. No hay, no existe un monitoreo completo de lo que está pasando. Eh, y es, es una tarea pendiente, aunque, eh, por ejemplo, en las redes de, de protección, y aquí está la pregunta también de la comisionada Rosa María Ortiz sobre la participación activa de las instituciones de gobierno y sociedad civil involucradas en el proceso. Como se mencionó, el gobierno, los gobiernos de Brasil y Haití con la OIM tuvieron encuentros, coordinación. Eh, lo que no existe todavía es una coordinación mayor con los, con las entidades de la sociedad civil, donde llegan esos migrantes eh, haitianos, informe irregular. Eh, la experiencia que tenemos, por ejemplo, en el caso de refugio, un refugiado nunca va a buscar la representación consular de su país cuando está en el exterior, porque está huyendo de su país. Y es muy difícil que un migrante también traficado, que está envuelto en... en busque las autoridades, digamos, del Estado en primer lugar. Siempre va a buscar un filtro. Y preguntar qué pasa si voy a ese organismo de Estado y, y si yo ingreso a, a Brasilea. Hay todo un tema de contactos que eh, sería muy positivo si hubiera una mayor coordinación, eh, contestando a la pregunta de la, de la intervención del Estado y sociedad civil. Entonces, el monitoreo sigue siendo una tarea pendiente, aunque haya ya determinados números, como los que se mencionaban por los números de visas, lo que más. Eh, lo que es más difícil de controlar es la situación del coyotaje, la, la parte irregular. Y finalmente, la, eh, sobre el tema de, la, de cuáles son las redes de protección que preguntaba Felipe González, el comisionado, eh, existen, por ejemplo, en República Dominicana, Panamá, Ecuador, Perú. Uh, un ejemplo, la, a nivel de Iglesia Católica están las comisiones nacionales de las conferencias episcopales, están las cáritas, están las pastorales sociales, están, por mencionar la Iglesia Católica, sí también otros grupos religiosos o otras ONGs, hay, hay, hay varias entidades que están interviniendo. Lo que sí, hay un conjunto enorme de acciones, pero no una acción en conjunto. Yo creo que es por ahí. Eh,

That, I, that's a reason that one of that's one of our requests is there isn't enough information, and it is in that space of the lack of information that so many Haitians are being caught up in the racketeering scenario. They're, the racketeers are the ones that are telling them you need you need lots of education in order to go. You need to have somebody to sponsor you. There are plenty of things that they're saying in order to. Um, push people to go through these irregular routes, and while I did hear from a few from a few people that they had heard something on the radio, there's just not enough. And those are those are a few of the many people that I interviewed. So I think that that is something that yes, the Haitian authority, in conjunction with the Brazilian authorities and and the other countries, could work to to improve. Um, on the note of, of Haitians seeking out government leaders, we did. A number of people told me that they were frustrated with the fact that there wasn't a consulate in certain cities, a Haitian consulate, so that they, they didn't know who to go to. They had no idea who to connect. There were no centers, really, that, besides Misi Alpaz, um, to provide them with centralized information. And that, I think, as, as time progresses, we'll see, will lead to labor trafficking issues and other things down the road if those aren't addressed. Thank you. Thank you very much for bringing this very important issue to our attention. And I think it would be useful if we think of it as a regional hearing that covers the whole region. Um, although you emphasized the countries of transit and destination, uh, migrants, including Haitians, are moving in many different directions. And their are important lessons and guidance for all countries in the region from the information you've provided us. I also wanted to thank you for your work um, in supporting those who are moving and migrating, and to, as Commissioner Gonzalez has already indicated, our commitment um, to following up on the issue. And we'd be happy to receive any additional information you can provide us. Thank you very much.